Vamos lá, crianças e crianças, senhoras e senhores, para mais um podcast. É isso aí. Você não está acostumado ainda com podcast? Por que podcast? Porque nós somos de sertãozinho. Sertãozinho aqui a gente fala tudo com R arrastado. É porta, porteira, portão, garfo e outras coisas mais, né? Mas antes de apresentar aqui o meu convidado de hoje, aliás, um ilustre convidado de hoje, vou falar só um pouquinho pra você. O cara discursou na ONU. É, o cara é de sertãozinho. Aliás, não nasceu em sertãozinho, mas é radicado em sertãozinho. O cara discursou na ONU. O cara discursou, na onde mesmo? Na Câmara dos Lordes da Inglaterra, pro Tony Blair, pra aquela galerinha lá daquele chapéuzão, sabe aquele? Sabe aqueles guardas lá que ficam aqui, ó? E não pode nem se mexer, você pode fazer a piada que for, o cara não se mexe. É isso aí, esse camarada, esse meu convidado de hoje, discursou na Câmara dos Lordes da Inglaterra. Mas ó, antes de falar com ele, antes de apresentar o meu convidado de hoje, eu quero falar para vocês de quem faz tudo isso acontecer. Dos nossos parceiros que estão aqui com a gente desde sempre. Eu preciso falar com vocês da Mata do Leão, isso mesmo, Mata do Leão. É dia 18, semana que vem já, dia 18, tem João Pedro e Cristiano, tem Zé Lopes e Diego, DJ Cabelo, Edu Mineiro, rapaz do céu. Ah, e só pra falar, eu vou estar lá também, viu? Dia 18/9 na Mata do Leão. E só pra você saber, toda quarta e quinta tem shopping dobro, música ao vivo sempre, aquele ambiente gostoso. Você, assim como eu, tem filho pequeno, filha pequena? Então, ó, pode ir, leva seus filhos, lá tem um playground bacana, tem monitor. Não se esqueçam que dia 18 tem João Pedro e Cristiano. Pra gente lembrar dos velhos tempos da sertaneja, lembra do Clube da Viola? É isso aí, papai. Quem também tá com a gente é a Priscila do Táxi Econômico. Priscila Táxi Econômico, 16-993-12-21-48. 16-993-12-21-48. 24 horas no ar. Esquece esse negócio de Uber, de aplicativo. Qualquer aplicativo, não vou falar mal de um aplicativo, mas não tô falando mal, tá? Mas você vai pegar um motorista de aplicativo, você vai pegar alguém que você nem conhece. Então, com a Priscila Táxi Econômico, é 24 horas no ar e confiança e conforto. Então, presta atenção. Confiança e conforto. Priscila Táxi Econômico. Quem também tá aqui com a gente é o Pé na Areia Beat Sports. Quer sentir aquela sensaçãozinha de praia aqui em Sertãozinho? Todos os esportes de areia, vai lá. Pé na Areia Beat Sports. Tá quase para inaugurar. O Matheus Tolentino prometeu pra gente que inauguraria antes de outubro. Finalzinho de setembro deve estar inaugurando lá. Pé na Areia Beat Sports. E também preciso falar da minha querida amiga Fabi Angelotti, assessoria e cerimonial. Se você vai casar ou vai fazer 15 anos, uma festa de 15 anos para sua filha, Fabi Angelotti, assessoria e cerimonial. Pelo amor de Deus, não vá deixar de contratar uma assessoria e um cerimonial, porque sua festa vira uma loucura. Às vezes, acontecem uns detalhezinhos nesses eventos, casamento, 15 anos, que o noivo, a noiva ou a debutante, a mãe não fica nem sabendo, porque quem resolve é o cerimonial. Então, não deixem de contratar um cerimonial. E aqui está uma dica para vocês, Fabi Angelotti, assessoria e cerimonial. Bom, agora eu já vou jogar direto a bola para ele aqui. Me fala uma coisa, quem é Antônio Vitor? Sou de um distrito bem pequenininho de Carmo do Rio Claro, que chama Itaci. Itaci, para quem não sabe, é uma ilha. Você só chega no Itaci de balsa, não tem outra forma. Então eu sou de lá, eu nasci no Itaci. E em 1974, nós migramos de Carmo para Passos, fui trabalhar na usina açucareira Passos. Eu com 14 anos já virava 24 horas dentro da usina. E quando os Marqueses, né, comprou a usina lá em Minas, comprou a usina Rio Grande, e o seu João Bola, que a gente chamava, se encantou comigo lá e quis me trazer para, na verdade, para Barbacena, né, para a usina Barbacena. E eu vim, mas não dava certo, acabei parando por Ribeirão e aí fui trabalhar na usina Santa Lídia, que era do grupo Santal, Santa Lídia, Hospital Santa Lídia.
Eu fui trabalhar lá e trabalhar em laboratório. Fiz química, né? Eu sou engenheiro químico por formação e advogado por vocação. Então fiz lá, fiz química enquanto trabalhava lá. Em 1978 me casei e fui trabalhar na usina Carolo, em Pontal. Morava em Pontal. Logo nasceu minha filha mais velha, a Flávia Janaína. Eu tenho duas filhas. Tem a Flávia Janaína, que é advogada, e tem a Janice, que é médica aqui do HC de Ribeirão Preto. E fomos para... Então, trabalhando na Carolo, e a menina não se dava bem, muita poeira, muita coisa. Acabei que falei assim, olha, quer saber, eu vou lá na usina Santa Elisa, vou procurar um emprego. Aí você não precisava procurar emprego naquela época, né? O emprego te procurava. Então, migrei... Qual era a profissão nessa época? Eu era analista químico, sempre trabalhava em laboratório e assistente de produção. Então vim para a usina Santa Elisa. Aí vim para a usina Santa Elisa em finalzinho de 79, começo de 1980. Aí, morando em Sertãozinho, morava lá perto do Pepite, a pneu, lá em cima, na Prisão de Araújo. E logo saiu a Coab 4, o Trigo era prefeito de Sertãozinho e eu fui agraciado com a casa da Coab, morei na Coab 4 uma vida quase toda, em frente ao Valdomiro Gomes ali, na Alberto Bevenhu 75. Essa foi minha primeira casa em Sertãozinho, foi ali, minha. E fiquei em 85, da Santa Elisa, eu migrei para a usina São Geraldo. E logo depois a usina Santa Elisa fez fusão com a São Geraldo, acabaram que me levando de volta para Santa Elisa, da qual eu sou funcionário da usina Santa Elisa até hoje. Né? Eu tenho lá mais de 40 anos já na Santa Elisa. E a história do sindicato surgiu quando a gente estava ainda na Santa Elisa, que precisava montar um sindicato, não tinha. Tinha o sindicato em Ribeirão, mas a gente precisava trazer uma filial para cá, uma subsede. E junto com o Marquinho Canavês, com outros companheiros, João Pedro, o João Pedro Garrefa, o Zé Braz, enfim, uns companheiros de luta mesmo, nós acabamos trazendo uma subsede para cá. E depois me convidaram para fazer parte da diretoria do sindicato. Eu entrei como suplente, depois fui do Conselho Fiscal, fui tesoureiro e desmembramos o sindicato, aí separamos de Ribeirão e eu fiquei presidente do sindicato. E hoje, além de ser presidente do sindicato, eu sou presidente da Federação dos Trabalhadores da Indústria de Alimentação do Estado de São Paulo. Então, nós representamos 52 sindicatos, num total de 350 mil trabalhadores no Estado. Então, essa é a nossa função. E como nós somos filiados à Força Sindical, Eu sou o secretário de Relação Internacional da Força Sindical, em função de ter facilidade com os idiomas, então acabei sendo convidado a ser o secretário e exerço essa função com muito desprendimento, com muito HI, com muito orgulho, sabe? Com muito, muito desprendimento mesmo. Né? E com isso as portas do mundo se abrem. Né? Então a gente vai sempre falar sobre relação capital e trabalho, sempre vislumbrando que não somos, embora o pessoal tenha essa coisa que sindicato é PT, PT é sindicato, às vezes muito pouco. E onde eu tenho oportunidade de falar isso, eu digo, quase 80% do movimento sindical brasileiro não é petista. Dentro do movimento sindical você tem de toda uma gama. Né? Então o movimento sindical petista ele se acumula muito e se concentra muito dentro do servidor público. Dos servidores públicos. Da iniciativa privada é muito raro, muito pouco você vê. Então, mas eu digo isso. Quando eles falam, os sindicatos parou, não é todo sindicato, sabe? Precisa separar joio do trigo. Eu sou do movimento sindical, eu faço um sindicalismo de resultado. Para mim, o que importa, eu não faço um sindicalismo político, e sim um sindicalismo de resultado. O que é um sindicalismo de resultado? Para mim, importa é o que você levou, o que você ganhou, o que você recebeu. Outros mecanismos, para mim, não me interessam. E eu defendo que a empresa tem que crescer, quanto maior ela tiver, mais tranquilo vai estar o empregado, mais tranquilo vai estar o sindicato, mais tranquilo vai estar a sociedade, de uma forma geral. Então, essa é um pouco, assim, a grosso modo, a nossa forma, a nossa conduta de trabalho aí. Ô, Vitor, quando a gente fala em sindicato de massas alimentícias, vou falar por mim aqui, tá?
Eu passava sempre aqui, nós estamos a um quarteirão. Estamos a um quarteirão. Na sede. Um quarteirão. Do sindicato. E eu pensava assim, cara, o que é um sindicato de massa alimentícia? Será que é de macarrão? Será que é de... Padaria? Não, porque... Está tudo envolvido. Está tudo em cruz. A gente pensa nisso. É. Aí eu tinha um cunhado que infelizmente faleceu e ele era afiliado ao sindicato e trabalhava na usina lá no Balbo. E eu perguntei pra minha cunhada, falei, não, mas que negócio é esse de massa alimentícia e açúcar não tem nada a ver com isso. E hoje, então, se transformou em um sindicato que adere todas as indústrias e todo... O comércio também, não? Não, comércio não. Só o que na indústria de alimentação que tem a transformação. Então, por exemplo, usina de açúcar, o pessoal que trabalha dentro da indústria açucareira é filiado com a gente. O pessoal de frigorífico, de abate de carne, de boi, de frango, de porco, enfim. Esses é com a gente. Padaria, a indústria de bebidas, né? Então, todas as cervejarias, as indústrias de chocolate, doce, cacau, bala. Enfim, o que se diz alimento, inclusive, e incluso aí cigarro. O cigarro, por incrível que pareça, ele está no grupo 3, que é incluso, que é considerado como alimento. Que coisa! O cigarro é. Então, nós representamos os trabalhadores da Souza Cruz, da Philips Morris, em São Paulo, da Souza Cruz. E como que foi, teve algum, não vou falar briga, mas teve algum embrólio, desde, hoje nós estamos do meio para o fim de 21, do começo da pandemia para cá, a indústria alimentícia sofreu algum baque aí com as paradas, com a questão do lockdown, se teve alguma coisa, se teve que brigar por alguma coisa para os seus, como que fala quando é? Filiados, nossos associados, nossos filiados. Olha, por incrível que pareça, a indústria alimentícia foi a indústria que cresceu durante a pandemia. Porque o que ocorreu? O pessoal ficou em casa. O pessoal foi para casa e com isso acabou que consumindo mais, né? Houve um consumo maior. Então, a indústria de alimentos foi um segmento que nós fizemos um acordo com as empresas. Nós pegamos o pessoal acima de 62 anos e botou em stand-by em casa, recebendo. Integral. Integral. Recebendo seu salário normalmente, e ficaram os que dava para fazer home office, ficou home office. Os que não tinha como fazer home office, mas ficou em disponibilidade. Mas ninguém foi demitido, ninguém perdeu emprego em função disso. E a indústria, houve um aquecimento. A Nestlé, por exemplo, que é uma das nossas filiadas, a Nestlé cresceu a sua produção. Os frigoríficos JBS também cresceu. Pouca gente sabe, mas aqui em Sertãozinho, por exemplo, eu falo assim, em Sertãozinho nós temos um grande frigorífico. Sim, é uma cidade, praticamente uma cidade. Um frigorífico que abate 1.000 boi todo dia. Já churrasco. E isso no meio do canavial, tá ilhado aí, ó. Então, quer dizer, tá longe da matéria-prima, mas perto do consumidor. Então, o frigorífico aqui, o Barra Mansa, né, antigo Oranges, ele, pouca gente sabe. Então, e lá tem 850, 900 funcionários, né? Que poucas empresas ou pouca metalúrgica hoje tem isso. Emprega isso, entende? Então, e é uma empresa que cresceu. Nós tivemos uma participação muito ativa na exportação para a China, né? Nós ajudamos muito na questão, porque a hora que eles entrou no mercado da China, aí explode. Então, essa é a nossa finalidade, cara. Outra curiosidade pessoal. Ok. Você acha que se as outras, o tipo de empresa, nós estamos falando da empresa, da indústria alimentícia. Isso. As outras indústrias e comércios, se eles tivessem feito isso, ó, a galera que está ali, grupo de risco, fica em casa, o resto, vamos continuar tocando o barco. Você acha que ia estar... sofrendo o que a gente está sofrendo hoje em relação a desabastecimento, preço, tudo subindo pra caramba. Você vê, eu presto serviço, sou prestador de serviço, sou fotógrafo de casamento e eventos sociais.
E eu não, se eu aumentar o valor do meu serviço em R$5, nem vai chiar. Mas a comida está aumentando todo dia. Combustível aumentando todo dia. E aí a gente vê pelos noticiários que esse aumento vem por conta desde lá do comecinho de 2020, pelo desabastecimento, essa coisa, consumo maior. Você acha que essa fórmula que vocês usaram, ó, quem tem que trabalhar, tem que trabalhar, quem pode ficar em casa, em home office, fica, e quem é grupo de risco, vai ficar quietinho ali. Eu acho assim, tem algum segmento, é possível você fazer isso. Em outros segmentos, você depende de uma carteira de pedido, por exemplo, uma indústria de bens de capital. Né? Vamos falar uma metalúrgica. A metalúrgica, se o cara, se ele industrializar a chapa hoje, normal. Se ele deixar para industrializar ela daqui 3-4 dias, não alterou nada. É o contrário de que a farinha de trigo, por exemplo, chegou o contêiner em Santos, subiu a serra, eu tenho que dar uma finalidade para ela, senão é rapidinho, é o chamado just-in-time. Né? O just-in-time é uma modalidade que a indústria alimentícia adotou, ou seja, ela não tem estoque, é o justo tempo. Então você não tem estoque, o que chegou você já tem que industrializar, envasar e botar para o comércio, né? Porque nós lidamos com produtos perecível, isso é diferente, né? E com essa questão do pessoal que ficou em casa, o comerciário ficou em casa, o comerciante ficou, o metalúrgico ficou, o eletricitário ficou, enfim, isso só aumentou o consumo dentro de casa. E aumentou o consumo, e a gente ainda conseguiu, nós estabelecemos uma cláusula contratual que o trabalhador de home office, ele teve uma gratificação que compensasse a despesa que ele teve a mais. Porque uma coisa é o cara usar o papel higiênico da empresa, tá? Agora ele usar o papel higiênico da casa dele. Ah, nem a internet. Então, a internet, a energia, a água, né? O café, que antes era na empresa e que agora não é. Acho que é uma coisa que então, a gente falou sobre isso. Mas nós conseguimos colocar numa cláusula uma ajuda financeira que custeasse isso. E a gente vê muito isso agora, o pessoal está voltando para as empresas, né? O pessoal que estava trabalhando home office, e muita empresa não vai voltar mais. Muita empresa. Por exemplo, você não tem. Vou citar aqui de São Paulo, que é uma cidade que eu trabalhei na Ferramentas Gerais, e às vezes eu tinha que ir para São Paulo numa reunião ali perto do Cebolão. E eu saía daqui 4 horas da manhã para estar lá 7:30, 8 horas. E tinha uma galera que morava lá na Zona Leste que saía o mesmo horário que eu. Exatamente. E aí você pensa assim, eu não tenho mais que pagar o transporte pro meu funcionário. O cara me custava, sei lá, 1.000 conto para trabalhar aqui. Na casa dele ele me custa 150, que é um pouquinho de energia, internet, assim, 150 eu estou dando um número. E sem contar que no home office não tem jornada, né? Você está 24 horas à disposição. Então é muito comum. Ontem mesmo eu estava falando com o advogado da Fiesp numa videoconferência, e a gente estava falando o assunto de convenção e tal. Aí daí a pouco ele falou assim, ô Vitor, dá licença um pouquinho aqui, minha filhinha está aqui, quer que eu dou banana amassada para ela. Então esse é o home office, olha que legal. Então é você também conviver com a sua família, né? Então ele pegou, ele falando comigo, de vez em quando pegava uma colher do pratinho e dava a banana amassada para a filhinha. Então, você vê, e se não houver esse tipo, a Fiesp hoje, você entra dentro do prédio da Fiesp, não tem mais ninguém, está todo mundo em home office. E aí o prédio também podia... O prédio, outro dia eu falei pro Scaf, podia dar isso aí pro pato agora, paga o pato aí, pronto, vambora. Porque você não tem mais a utilidade, né? Pouca gente sabe, mas aquele prédio não é da Fiesp, aquele prédio é do Ciesp. Ah, é? Quem tem café no bule lá é o Ciesp, não é a Fiesp. É uma potência, potência. É uma potência. Me fala uma coisa, como que é a sensação de um cara de Carmo do Rio Claro, uma cidadezinha, que a gente, agora que ele falou aqui pra mim, eu sou mineiro de Carmo do Rio Claro. Sou mineiro lá de Carmo do Rio Claro. O que eu falei pra você? Você falou, melhor carnaval.
É o melhor carnaval que tem. Mas aí ele me respondeu o seguinte: o carnaval de Carmo só perde para aquele festival de Ibiza. Meu Deus. Na Espanha. Ele falou pra mim assim, que casa tem filho, tem que ter medo do carnaval de Carmo. Você sabe que tem uma história aqui de um amigo nosso aqui de Carmo, daqui de Sertãozinho. Ele foi passar, ele foi pra Carmo, e ele é de Carmo, eles são de lá, né? E eles foram passar, e a filha dele, acho que tinha 14 ou 15 anos, e a filha dele falou assim, estava tendo um rodeio em Licínia. Licínia é uma cidadezinha vizinha, é uma cidade vizinha de Carmo. Estava tendo um rodeio. E a filha dele chegou, pai, posso ir lá em Licínia? Ele entendeu, falou assim, pai, eu posso ir lá em cima? E ele autorizou. Depois que ele autorizou, eu falei assim, mas escuta, você deixou sua filha ir para Licínia? E falou assim, não, é ali em cima. Eu fiquei ali em cima, mas ela foi para Licínia. Vamos buscar essa menina agora. Depois porque que autorizou, não tem como mais. Não tem mais jeito. Quando ele falou em Licínia, ele entendeu que era lá em cima. Uma água pra nós. Quer mais uma água aí? Não, aqui ainda tem, obrigado. Pai, eu bebo água demais. Que bom. Importante. Ô Vitor. E eu saí lá de Licínia e fui pro mundo, né? De Carmo, né? Do Itaci. E fui pro mundo. Você ia nos carnaval? Ia, mas você sabe que o pessoal da cidade, o santo de casa, não faz milagre, né? Eu falo assim, as moças do Carmo, é difícil uma casar com gente do Carmo, elas casam sempre com gente de fora. Então, os do Carmo não tinha muita vez, não. Era pros turistas mesmo. Tinha raiva do carnaval. É. Mas o carnaval lá mais é para. A cidade, quando cresce muito, desenvolve um turismo desordenado, isso é complicado. Eu fui vereador lá, fui presidente da Câmara, fui prefeito de Carmo. E a cidade, eu sempre falava isso, cuidado com o turismo desordenado. Porque a tendência do turismo desordenado foi o que aconteceu nas nossas praias. Por exemplo, se você chegar em Santos e perguntar, cadê os caiçara? Cadê os nativos daqui? Estão nas favelas, estão nos pés do morro. Se você perguntar, cadê a população de Campos do Jordão? A população de Campos do Jordão está na favela. Por quê? Porque ele não consegue acompanhar. Aquilo ali virou... Tem Campos do Jordão? Tem, muita. E muita. Então, quando você vai a Campos do Jordão, você vai no filé mignon de Campos do Jordão. Aí você pergunta assim, e o nativo de lá, cadê? Então, isso foi fruto de um turismo, onde o nativo do local, ele acabou que virando um camelô. Ele acabou virando, eu falo que Carmo do Rio Claro tinha uma etapa de Asa Delta lá. Carmo ficou muito famoso, porque ela tem uma plataforma de alçar voo de asa delta, de parapente, de paraglider, muito, muito importante e famosa. São duas etapas do campeonato nacional que se realiza lá. Mas pergunta assim, existe um carmelitano que voa de asa delta? Ou que usa parapente? Não. Eles serviam só para carregar o parapente dos caras para levar lá em cima na serra. Então, esse é um turismo predador, sabe? Esse é um turismo que depeda. Eu sou muito a favor do turismo que inclusivo, né? Ele precisa incluir. Então, vai ter uma etapa aqui, tá bom, mas vocês vão montar uma escolinha aqui, vocês vão, tem que treinar os meninos daqui, para que eles tenham a condição de fazer e não de ficar só assistindo. Então, esse é o turismo que eu falo, assim, um turismo que inclui. E não turismo que exclui. Porque eu dou muito como exemplo Campos do Jordão. E Santos, a Praia Grande. Onde está a população de Mongaguá, por exemplo? Mongaguá é uma tribo de índios, os índios Mongaguá. Pergunta onde está a os nativos de Mongaguá. Estão do outro lado da pista. E do outro lado da pista são as comunidades que vai crescendo. O pessoal vai subindo para o morro, subindo para a Serra do Mar. Porque a gente vê muito isso no Nordeste também, né? Nos resorts. Ele não consegue ter sua casa, seu apartamento à beira-mar ali. Então, esse é turismo que não pode deixar acontecer. Aconteceu isso lá em Carmo. E Carmo não aconteceu tanto, porque além do. Não é só uma cidade voltada só para o turismo. Igual Campos do Jordão, igual Canela, Gramado. Não é uma cidade exclusiva, ela é uma cidade de agricultura. Né? O terceiro maior produtor de leite é de Carmo do Rio Claro. O terceiro maior produtor de leite do Brasil. A fazenda dele é Carmo do Rio Claro. Então eu tenho um sítiozinho pequenininho lá,
que eu sou vizinho dele. Então, quando o pessoal fala, quantos litros de leite você tira? Eu falo, estou pertinho de 40 mil litros de leite. Mas é porque meu vizinho tira 40 mil litros de leite. Então, pertinho do lado, né? Eu tô, do lado. Ó, tô pertinho de 40 mil litros de leite, mas é porque o vizinho tira 40 mil litros. Então é lá nesse sítio que tem o café do Jacu. Lá na produzir café de Jacu, lá. O Jacu tá sempre produzindo café. Não utilizamos, não usamos nem o nosso, usamos dos outros. Dos outros? Está terceirizado. Terceirizou o café? Está terceirizado. Ô Vitor, mas o que eu queria te perguntar é o seguinte, qual que é a sensação do cara que saiu de Carmo do Rio Claro, uma cidadezinha pequenininha, discursar na ONU? Pois é, eu tive o privilégio, rapaz, eu falo assim... Eu acho que, eu todo dia eu agradeço muito a Deus pelas possibilidades que a vida me proporcionou, mas eu lutei muito para isso. Mas eu nunca fiz um curso de inglês, nunca fiz um curso de italiano, nunca fiz nada. Quantas línguas você fala? Eu falo 3 línguas, 4. A que eu falo pior é português. O meu português é horrível. Esse R que vocês põem aí, o meu é destacado. Não, mas o babá, assim, babá diz que a secretária dele enche, fala para ele que eu não falo carro flex, eu falo flex. Carro flex, é assim que funciona. É. Então, mas o importante é que entender o que eu falei, né? Então, eu tive o prazer de no governo Fernando Henrique, quando nós participamos da OIT, né? Eu fui contratado pela OIT, que é a Organização Internacional do Trabalho, e na abertura nossa na ONU, né? Que o Brasil tinha, o presidente fazia um discurso, e depois eu também, como representante, você sabe que a ONU, a OIT, ela é tripartite. Ela é governo, patrão, os patrões e os empregados. Então, eu falei em nome dos empregados de toda a América Latina e do Brasil em especial, na abertura das convenções da ONU. Então, isso me orgulhou muito. Mas não foi maior do que quando eu estive na Inglaterra, que tive a possibilidade de falar na Câmara dos Lordes. Porque lá só fala Lorde. E eu não sou Lorde. Mas vesti aquela capa lá, botei aquela peruca e fui lá. E você olhar embaixo, e você vê quem está na plateia, você vê a Margaret Thatcher, você vê o rei. O rei não, o duque, né? Porque a rainha era casada e o marido dela era o duque, mas tá a Margaret Thatcher, tá o Tony Blair, tá? Aí você fala, poxa vida, isso realmente te faz você fazer uma viagem assim, sabe? Que pensar, poxa vida, né? E me lembro que quando eu encerrei a minha fala, eu encerrei a minha fala da seguinte forma: Chico Rosa, seu neto deu certo. Isso emociona, gente. Ah, sim, pô. Eu me sinto aqui orgulhoso. Não, é. De estar falando. Eu costumo dizer. Eu costumo dizer que eu tenho o título de cidadão sertanezino, né? Foi reconhecido na época, o Nério era vereador, o Nério Costa. Ele e o Candinho, a Câmara votou por unanimidade. Você não tem noção o tanto que eu sou grato. Porque eu sempre falei em nome de sertãozinho, mas não, sem ser sertanejo. Então, naquela época, quando me concederam o título, eles me deram uma nova certidão de nascimento. Então, eu sou carmelitano de nascimento, sertanezino por opção, e tenho título de Barreto, tenho título de Rio Preto, tenho vários títulos do Estado. Mas o que me dá muito orgulho é ter recebido o título de sertãozinho. E agora essa gestão que está aí, a Edna, há 2 semanas atrás, me concedeu uma moção de aplauso e congratulação pela reeleição que nós tivemos na Federação da Alimentação. Então, eu acho, eu tinha uma preocupação de não ser um Chico Mendes, porque eu falo assim, eu tive o privilégio de ir representando a OIT no enterro do Chico Mendes, lá em Chapuri. Nós fomos numa delegação do governo brasileiro. E eu falo assim, quem conhecia Chico Mendes no Brasil? Ninguém sabia quem era. O Chico Mendes ficou famoso depois de morto. Depois morreu. E aí eu falei assim, eu não quero ser Chico Mendes nem um escritor. Então, por favor, se tiver que reconhecer, reconheçam agora, enquanto estou vivo. Isso é o Pelé, né? O que tiver assim, que fazer, tem que fazer agora. Se quiser fazer alguma homenagem a mim, que me faça enquanto eu tiver vida. Depois que eu tiver morto, eu não vou ver. Não, aí não adianta. Aí, não quero nem saber. Aí é bobagem, aí não passa batido. E o que você tratou lá, tanto na ONU quanto lá na Câmara dos Lordes? Câmara dos Lordes. Ali na... Você tratou lá, qual que era a sua defesa? Não sei se a gente pode falar isso. Não é. Defender alguma coisa, alguma ideia? E se foi, de fato? Lá eu fui falar sobre a relação capital e trabalho no Brasil.
Qual que é a relação capital e trabalho? Porque o que ocorre? A relação capital e trabalho nem em todo lugar é tão respeitada. Por exemplo, nos Estados Unidos, esse home office que nós estamos vivendo aqui agora, isso lá já é moda há muitos anos. Né? Esse just in time, você está em casa, eu preciso de você para consertar uma geladeira. Você vem, conserta a geladeira, vai embora, não tem compromisso, sem vínculo, sem nada. E isso começou a querer vir para o Brasil, mas culturalmente nós não estamos preparados para isso ainda. A nossa mão de obra não está preparada. Tanto é que você vê que ontem o Senado rejeitou a proposta lá, e nós trabalhamos muito para eles rejeitar essa proposta da medida provisória, que criava aí essa carteira verde e amarela, que cria o emprego precário, sabe, que ninguém tem compromisso com ninguém, ou quando não, o empregado não tem o direito de falar, pô, o cara ali, o ar-condicionado da minha sala que quebrou aqui na empresa, aqui, você tem que vir aqui arrumar, quer dizer, eu não posso ir agora, eu posso ir amanhã, ele chama outro. Verdade. Agora, eu não tenho outra empresa para ir. Então, quando a gente está falando, e eles estavam pegando o jovem de 16 até 21 anos para sequer ter registro em carteira, para sequer ter direito a férias, para ter direito a 13º, nem nada. Ou seja, era pegar a nossa CLT, a nossa consolidação, a nossa Constituição e jogar no lixo. Então a gente não podia concordar com isso, porque eles estão copiando só o que é ruim. Eu gostaria que as nossas autoridades copiassem, não só o que é ruim, mas copiassem o que é bom também, né? Então, lá, quando você está falando, a economia é dolarizada lá. Então, quer dizer, o cara ganha em dólar. Um dia por mês, dois dias por mês que ele for lá, está resolvido o problema dele. É o contrário nosso aqui, que o dinheiro acaba, mas o mês continua. Eu vi um negócio esses dias, um brasileiro que mora lá nos Estados Unidos. Primeiro, no estado que ele mora, isso não são lá, porque cada estado é uma lei, né? Lá, cada estado tem sua lei própria. São independentes, cada um. Não tem imposto sobre alimento, no estado que ele trabalha. Ele falou assim, aqui eu vim com $300, eu comprei comida para o mês inteiro e etc, etc, etc. Mostrou a nota que não tinha incidência de imposto. Aí ele falou assim, $300, porque se você fizer a conversão tá errado. Só se você ganhar em real lá, mas ganha em dólar. Mas ele falou assim, cara, eu trabalho 2 dias para ganhar $300. Mas é, ué. E aqui no Brasil é bem diferente disso. O mês continua e o salário acabou. O salário, tem um amigo nosso que fala que o salário é igual a menstruação. 3 dias e acaba. É 4 dias, 5 dias no máximo. Então, o que ocorre é isso. O salário acaba e o mês continua. Então, culturalmente, nós temos que estar nos prepararmos para o futuro, porque eu acho que o futuro vai ser isso. Sabe, o futuro, essa relação do empregado, patrão, carteira assinada, contrato de trabalho. Esse negócio de carteira assinada? Eu tenho. Cada um vai ser você, sua MEI, e vai lá. Então, nem nós estamos preparados e nem o outro lado. Porque eu vi uma decisão ontem do TST, por exemplo, que é o Tribunal Superior do Trabalho. A moça era MEI. Então, mas ela ficava subordinada ao horário, subordinada ao chefe. Ela tinha que cumprir horário, ela tinha que usar o uniforme. E aí chegava nas festas juninas, eles vestiam ela de caipira. Agora, precisa saber, peraí, eu trabalho no supermercado, mas eu quero pôr aquele chapéu de palha lá? Ou aquilo me degrada? Aquilo me ofende? Né? Então são coisas assim, o cara, tudo isso a gente tem que estar muito preparado para esse tipo de coisa, sabe? Porque como é que você faz? O supermercado é festa junina, aí pega todas as moças do caixa, o pessoal que trabalha, bota um chapéu de palha nela, veste a de caipira, enche, ela gosta daquilo? Ela teria que estar subordinada? Para muitas pessoas é. Isso aqui... isso que eu falo, o ser humano... Nós vivemos num país democrático. Eu falo muito isso. Tem uma grande loja aí, de um grande empresário, que quando ele chega na loja, os funcionários têm que fazer uma fila, aquela cordão indiano, e quando ele passa no meio, eles têm que aplaudir ele, eles são obrigados a usar aquela roupa,
as cores dele. Então, sabe, eu acho que assim, ainda nós precisamos mudar um pouco essa relação, sabe? Mas aí a questão das cores não é mais o uniforme da empresa? Todo mundo trabalha pela série? Não, tudo bem, você fornece aquilo agora, mas e a fila indiana para aplaudir ele? Ah, aí é bajulação, né? Não, obrigado. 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 Dessas lojas grandes. Obrigado. É a loja da estátua. O cara se diz patriota. Não deu nada contra patriota. Eu também sou patriota. Tanto é que sou brasileiro. Mas um cara que se diz patriota, ele tinha que ter um Frei Damião na porta da loja dele, né? Um Frei Damião, uma Irmã Dulce. Não a Estátua da Liberdade, né? É. Então, essa é a minha opinião. Então, se você quer ser patriota e não vender nenhum produto chinês, né? Vitor, brigadão, querido. Eu que agradeço. Você é um poço de conhecimento. Tô sempre às ordens aí, que vocês acharem que serve a minha opinião. Quando você estiver aqui em Sertãozinho, nós vamos bater um papo. Às vezes eu falo pra filha assim, você fala alguma coisa, dá um conselho pro neto. Eu tenho uma neta de 15 anos, uma de 13 e um de 1 ano e 2 meses. Às vezes você fala alguma coisa e fala assim, puxa, mas não serviu de nada, hein? Eu vou no mundo que eles querem ouvir minha opinião. Aqui entra no ouvido e sai no outro. Mas você lembra que você falou que santo de casa não faz milagre? O santo de casa não faz milagre. Então o cara do Carmo do Rio Claro não pegava ninguém no carnaval. Nem passava perto, ela não dava bola. E o conselho pros netos? E o conselho pra neto e pra filho, entra no ouvido e sai no outro. Tem que pôr eles na frente e falar assim, ó, você conhece a Margaret Thatcher, querido? Então, ela conhece pediu o Tony Blair? Ela pediu minha opinião. Eu dei um conselho pra ela, por que você não tá seguindo o meu conselho, querido? Me pagaram caro para ir lá dar conselho para eles. E vocês. Tô dando conselho de graça. De graça. É, mas é isso. É assim. Obrigado, viu, Vitor? Eu que agradeço. Quero agradecer mais uma vez aqui a todos os nossos parceiros depois desse papo sensacional. Cara, o que eu aprendi hoje aqui com esse cara não tá escrito. Bom, mas antes de encerrar a nossa participação aqui, eu preciso agradecer mais uma vez quem faz tudo isso acontecer. Deixa eu só moer o bico aqui, ó. Quer ganhar nossa caneca do podcast? Vem ser nosso associado. Vamos lançar os associados e os cortes do podcast ainda no mês de setembro. Então, ó, aguardem que logo, logo vocês terão novidades. E eu deixo eu falar aqui dos nossos queridos parceiros que fazem tudo isso acontecer. Preciso primeiro falar da Mata do Leão. Não se esqueçam que na Mata do Leão, toda quarta e quinta, tem chope em dobro. Rapaz, dá para beber um monte e é uma delícia. Ah, se você vai sair, vai para a Mata do Leão e vai tomar aquele, aproveitar o chopp em dobro, ligue para Priscila Táxi Econômico. Isso, 24 horas no ar, Priscila Táxi Econômico, 99312-2148. Priscila Táxi Econômico. Esquece esse negócio de aplicativo. Pegar um motorista que você nem sabe quem que é, colocar seus filhos para um motorista que você nem sabe quem é. Não tô falando, ó, desculpem os queridos motoristas de aplicativo, mas com a Priscila Táxi Econômico você sabe quem vai te levar, sabe quem vai te buscar. É conforto e segurança 24 horas por dia. Priscila Táxi Econômico. Voltando a falar da Mata do Leão, dia 18 tem João Pedro e Cristiano, lembra? Oh, meu amor, não fique triste. É, essa música marcou minha vida. João Pedro e Cristiano, dia 18 de setembro, na Mata do Leão. Não só eles, Zé Lopes e Diego, Edu Mineiro, DJ Cabelo. E claro que eu vou estar lá também. Você acha que eu vou perder isso aí? Eu e a Nega Véia estamos juntos nessa aí. Também quem está com a gente aqui é o Pé na Areia Beach Sports. Quer ter aquela sensação de praia? Todos os esportes de areia, beach tênis, vôlei de areia, que mais? Ah, o futevôlei, é claro, né? O futevôlei tá no auge, no top do momento agora. Então vai lá, Pé na Areia Beach Sports, vai inaugurar no finzinho de setembro. O Matheus Tolentino prometeu pra gente que vai inaugurar no finzinho de setembro. Então, Pé na Areia Beach Sports. Ah, se você falar que viu a propaganda do Pé na Areia Beach Sports aqui no podcast, tem desconto nas mensalidades. É, papai, aqui é só vantagem. Quem também é nosso parceiro aqui, que eu não posso deixar de falar dela,
Fabi Angelotti, assessoria e cerimonial. Fabi Angelotti, assessoria e cerimonial. Vai fazer 15 anos? Vai fazer casamento? Meu, não deixa de contratar uma assessoria e um cerimonial. Você não tem noção do que acontece nos bastidores do seu evento. E o cerimonial tá lá para peneirar tudo e fazer com que tudo aconteça na mais perfeita ordem. Então, ó, vai uma dica boa. Fabi Angelotti, assessoria e cerimonial. Também não posso deixar de falar do meu querido amigo Nem, Pizza do Chefe e Sushi Já Delivery. É, Pizza do Chefe e Sushi Já Delivery. Eu costumo falar o seguinte, até o Antônio Vitor até se espantou que quando eu falei a primeira vez. É a melhor pizza de Sertãozinho? Não. É a melhor pizza do planeta. Cara, eu não comi uma pizza melhor que a Pizza do Chefe ainda. Então, ó, Pizza do Chefe e Sushi Já Delivery. Aliás, essa semaninha teve um sushizinho top, sushizinho top demais pra galera. Pizza do Chefe e Sushi Já Delivery. Crianças, um beijo, fiquem com Deus.